Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. É o nosso Vinde e Vede, nossa Lectio Divina aqui da Voz Católica, da nossa Arquidiocese de Juiz de Fora. Agradecemos muito o patrocínio do Colégio Santa Catarina de Juiz de Fora, legado que inspira, educação que transforma. O colégio nos mantém aqui no ar e apresenta para você, oferece a você cada dia o Vinde e Vede. Estamos no capítulo 3, nos será apresentada agora Sara, a outra personagem do livro. Tobit e Sara vivem situações limites em suas vidas, por isso eles serão aqueles que vão receber as graças de Deus a iluminar o caminho da sua história. E Tobias, o filho de Tobit, será o portador destas graças. Deus escolhe sempre portadores, anjos, a nos fazer ver o caminho dele. Deus age e fala sempre. Acolhemos hoje, então, o início da história e vamos conhecer a personagem Sara, que será no futuro a esposa de Tobias, o filho de Tobit. Acolhemos hoje o livro de Tobias, capítulo 3, versículos 7 a 9. Façamos agora, calmamente, a nossa leitura. No mesmo dia, o mesmo dia em que Tobit ficou cego, sucedeu que Sara, filha de Raguel, que morava em Ecbataná, na Média, também teve de ouvir insultos de umas criadas de seu pai. O motivo é que ela fora dada em casamento a 7 homens, mas Asmodeu, o demônio malvado, matava-os antes de terem relações com ela. De fato, dizia-lhe a criada, és tu que matas os teus maridos. Já foste casada com 7 homens e com nenhum deles tiveste prazer. Por que nos maltratas por causa dos teus maridos? Por terem morrido, vai juntar-te a eles e que nunca vejamos filho ou filha nascidos de ti. A história de Sara será apresentada aqui, irmã e irmão, de forma resumida. A história de Tobit foi narrada ponto por ponto. Houve um grande prelúdio lá no interno da casa dele, do jantar. A história de Sara será mais resumida. Faz parte dos esquemas literários, quando dois personagens são correlatos, são paralelos, um é apresentado mais extensamente e o outro de forma mais resumida. Mas, no fundo, é a mesma situação. Tobit é alguém que está muito doente e perseguido, e Sara teria sobre ela, ao redor dela, uma maldição, teria um demônio, seria uma endemoniada, e que é também insultada pelas criadas. Então, esta é a situação. O livro une os dois personagens, dizendo que na mesma hora que os pardais que caíram sobre os olhos de Tobit, as fezes dos pardais, e ele ficou cego e fez aquela oração limite, na mesma hora também acontecia isso ali com Sara, né? Aconteceu que ela se casou e não consumou nenhum casamento, os maridos morriam, eram 7, e as criadas insultavam muito Sara, de uma forma muito violenta até, acusando-a de assassinar e proferindo com ela aquela maldição que nunca tivesse filho dela. Uma maldição a pior que existe, não ter filho significa como não ter existido. Acolhemos essa história de Sara, que começa aqui. Nós veremos, a acompanharemos até o final, até que Sara também se cure desta maldição que pesa sobre ela e desses insultos que a agravam, que a fazem sofrer e que fazem com que ela também peça a morte. Por esta leitura, pelo início aqui de conhecermos a vida de Sara,
onde Deus vai agir, nós damos glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. É a nossa meditação. O livro de Tobias é um livro sobre o sofrimento humano em grau máximo. Quando o sofrimento humano chega no limite, limite do limite, o máximo, né? Quem já experimentou isso uma vez, né, pode ver, talvez uma doença muito grave, né, ou um sequestro, né, meu colega que é padre, já foi sequestrado duas vezes, ele me contou, então, para ele, ele morreria, né, então, ficou ali no porta-mala do carro, situações muito limites, né, ou quem está em guerra, minha madrinha me contava, ela já é falecida, ela viveu as bombas da Segunda Guerra Mundial na Alemanha, então era desesperador não saber para onde ir, poder cair uma bomba em cima de você a qualquer momento. Então, são situações limites em que a pessoa preferiria a morte. A situação limite de Sara, de grande sofrimento, é especialmente terrível. Pesa sobre ela o fato de ser endemoninhada, de ter um demônio. Tudo aquilo que era estranho, podia ser no corpo, podia ser no temperamento, podia ser psicologicamente, podia ser fisicamente, então as pessoas chamavam de demônio da surdez, demônio da cegueira, demônio da paralisia e etc. Era uma coisa sem nome, não haviam diagnósticos. E Sara tinha esse demônio de não poder consumar o marido e não ter filhos. Seus casamentos davam em nada, em morte. Ela saía de uma festa de casamento linda e entrava num funeral, era horrível, uma maldição estranhíssima. O que provocou todo aquele insulto das criadas. É melhor que você desapareça, não fale nada conosco. Porque elas temiam que este endemoniamento as atingisse. Elas temiam contágio, então excluíam, insultavam e pediam a morte mesmo de Sara. Então era insuportável para ela viver na sua própria casa. Pedimos a Deus a força da fé, para que se um dia a gente tiver que enfrentar bombas ou o porta-mala de um carro, que a gente possa acreditar e confiar plenamente, né? Aquela minha madrinha confiou muito e viveu muitos anos, fez muita coisa boa. Também aquele padre superou aqueles momentos e cresceu na fé, que os momentos de grande perigo de vida nos façam crescer na fé. Deus está ali, Jesus venceu a morte, não há momento nenhum que Ele não esteja ao nosso lado, e é por isso, pela presença dEle, que nós confiamos plenamente. Presença garantida por essa palavra, presença garantida pela Eucaristia, que onde Ele está conosco até o fim, presença real ali, por isso damos glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Chegou nossa oração, aqui falamos com Deus, nem eu falo para você, nem você fala para mim, mas juntos falamos para Deus. O que esse texto nos inspira a falar para Deus? Primeiro, pedimos a vós, ó Pai, que nunca desprezemos o sofrimento daqueles que estão ao nosso redor, seja qual for. Talvez a pessoa diga o sofrimento, Pai, e nos pareça pequeno, ou nos pareça que ela esteja aumentando, mas que nós, que eu, que você, que respeitemos o sofrimento de todos. Dai-nos, ó Pai, ouvido atento, ouvido como o do Dom Luciano Mendes, que sempre ouvia cada um com toda atenção, que a nossa pressa, que a correria, não mostre para o irmão que veio falar conosco desatenção, e essa desatenção não seja um insulto, é o que hoje pedimos a vós, Pai de bondade, pela intercessão poderosa da Mãe querida e de São José. Pedimos também, ó Pai, a força da fé e da perseverança, para que, se for necessário enfrentar insultos, palavras duras, que a gente confie naquela palavra que Jesus, vosso Filho, nos disse: não preocupeis com o que dizer, o Espírito Santo vos dará naquela hora da perseguição o que dizer e o que fazer. É o que pedimos hoje,
por Jesus Cristo, vosso Filho, Ele que vive e reina convosco, ó Pai, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos sempre dignos das promessas de Cristo para sempre. Amém. Amada irmã, amado irmão, o que contemplar neste dia em que vemos o sofrimento tão duro de Sara? Talvez, irmã, irmão, contemplemos o segredo das lágrimas. Como é difícil contemplar e acompanhar alguém que chora, profusamente, como é difícil acompanhar, especialmente quando a pessoa está sendo lavada por aquelas lágrimas. Aqui lembramos as lágrimas de Maria ao pé da cruz. Ela está lacrimejante, está de pé, está firme e confiante, mas seus olhos estão repletos de lágrimas que correm, porque é duro demais ver ali o filho que parte. É o sofrimento maior, sua alma está sendo traspassada. Alguns santos dizem que a lágrima é um dom. E São João Vianney tinha o dom das lágrimas, de chorar sem fazer barulho, apenas os olhos derramam lágrimas profusamente, com pena daquele que sofre, solidário com aquele que carrega uma cruz inimaginável. E São João Maria Vianney acompanhou tantos testemunhos. Pedimos hoje ao Pai que respeitemos e acolhemos em vasos de misericórdia essas lágrimas que todos derramam, especialmente das mães pelos seus filhos, contemplando as lágrimas de Maria Santíssima, que nos valem nesta vida e na outra. Sempre me recordo da jaculatória que minha mãe dizia: lágrimas de Maria Santíssima, valei-nos na vida e na morte. Uma jaculatória bonita que contempla as lágrimas de Maria Santíssima. Lágrimas de Maria Santíssima, valei-nos na vida e na morte. Por esse chorar de misericórdia, por essas lágrimas de solidariedade, de compaixão, pelas lágrimas da Mãe Santíssima, nós damos glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Esse é o nosso Vinde Vede, nossa Lectio Divina. Muito obrigado ao Colégio Santa Catarina, legado que inspira, educação que transforma. O Colégio Santa Catarina nos mantém aqui cada dia e nos oferece o Vinde Vede para você. Fique na paz do Senhor.